so much, cheese. Oi, filho. Filho, você tá selinho, tá ceguinho, né, filho? Gente, dá uma olhada como mudou a cor do ferimento dele, ó. Ó. Olha como é que mudou, olha como é que mudou. Tá vendo? Ó, mudou totalmente, ó. Olha aqui. Ó. Ó. Tá mais limpinho, mudou. Olha aqui como é que mudou. Tá mais bonitinho. Né, filho? Você tá bem? Você tá assustado, tá? Teu pai te jogou fora? E aí, pessoal, tudo bem? Olha com vocês mais uma vez. Lembra desse carinha aqui? Olha lá, olha pra lá. Olha esse bambuzinho cego. Tá pra se pisar. Olha a cor, gente, ó. Olha a cor do peito do lado, ó. Olha aqui. Entendeu? Não tem coçada. Né? Tá no boneco, ó. Ele tá ótimo, né? Filho, é o filho. É o filho, né? Tá bem? Tá bem? Tá bem? Tá bem? Obrigado, né? Graças a vocês aqui, entendeu? Quero agradecer a vocês todos aí. É, a minha caneta. Minha família, minha família. Olha aqui, olha. Olha isso. Olha. Tá peludinho, tá peludinho, tá peludinho, tá? Tá? Tá feliz? Tá feliz? Te abandonaram, te jogaram fora porque tu era velho, feio, e cego, e sarnento. Tá aqui gordinho, tá aqui gordinho. É, filho, é? Isso aí. Mais um e é nosso, graças a vocês. Valeu, obrigado.